pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui novamente com a Ranger do meu pai, uma 3.0 2011 XLT, para fazer algumas manutenções nela. Eu vou trocar o óleo e o filtro de óleo, já tem vídeo no canal a respeito disso. Se você quer dar uma conferida, clique no card interativo aqui em cima. Mas também vou trocar a correia dos acessórios, né? É uma Daico, nunca utilizei correia Daico, mas ela é bem renomada aí no mercado. Essa é uma 6PK2335, né? Mesmo a Continental, que eu costumo usar, que eu uso na minha caminhonete, eles reduziram, né, de 2337 para 2335. A Daico também fez a mesma coisa. Esse tensor da correia, ele está pulando ali. Esse tensor eu já substituí da minha caminhonete. Na ocasião não pude fazer a gravação, mas ele começou a abrir aqui, né? E aí a correia não passava certinho aqui nesse rolamento, né? Então ela começou a ficar meio para fora do rolamento aqui. É o que normalmente acontece. Primeiro passo, o braço aqui perde a tensão de mola, né? E aí depois começa a abrir aqui. Isso se o rolamento não começar a roncar, que também é um defeito aí muito comum. Esse carro está com 172 mil quilômetros atualmente e o tensor ainda é original de fábrica, tá? E também uma outra manutenção que eu vou fazer é instalar esses isoladores do suporte da barra de torção. Isolador traseiro do ajuste da barra de torção, ok? Esse carro está dando uns estalos na suspensão. Na hora que você passa em irregularidade de um certo jeito, ela dá um estalo. E não tem nada errado na suspensão, tá? E muitas vezes os barulhos são oriundos da falta desta peça aqui, que é uma borracha, né, um polímero. E neste carro, quando foi trocado o pivô inferior do lado esquerdo, eu me lembro que essa peça aqui, original, se desintegrou e montaram sem. Então eu acredito que esteja vindo daí o barulho, ok? Isso aqui eu comprei no Mercado Livre, tá? Inclusive o anúncio dele é muito interessante, porque ele diz justamente isso. Se você está cansado de procurar barulho na suspensão e não acha a causa, compre essa peça que seus problemas provavelmente vão acabar. Então, vamos ver, né? E hoje também eu vou estrear um kit de ferramentas novo. Aliás, eu agradeço muito ao nosso amigo professor Renato Guaratini, que me indicou, mandou o link para mim. Acho que nós dois fomos os últimos a comprar esse kit de ferramentas à venda, porque logo depois da gente comprar o anúncio foi pausado. Eu estava ficando muito desfalcado de ferramentas e esse kit aqui veio para resolver aí esses problemas num preço muito interessante, tá? Ele é da Gedore, né? Acredito que seja importado, tá? Não é a primeira linha da Gedore, porque o preço não condiz com isso, tá? São 178 peças. Esse aqui é o Robust Jogo de Oficina Master 5000R. Bom, o primeiro passo, galera, é soltar aqui o filtro de ar com uma chave 8mm. Vamos soltar a cinta do filtro. Um alicate para a gente soltar aqui a mangueira do respiro. Um paninho aqui para limpar esse babadinho de óleo. Ah, isso aí é porque o motor tá ruim, tá soprando. Cara, não tem nada disso. Um saquinho aqui, ó.
para não cair nada aqui dentro. Isso aqui é o respiro do motor, tá? Então, o ar aqui é sugado pela turbina no filtro, certo? Passa pelo filtro, sugado por aqui. Isso aqui, o respiro, tá vendo? É jogado diretamente no filtro, ou seja, a hora que a turbina puxa o ar para fazer pressão, ela suga vapor de óleo e resquício de óleo do respiro do motor, tá? Isso aqui, se você desmontar o intercooler, se você desmontar essa mangueira, você vai ver óleo aí, resquício de óleo, né? E aí vai falar, não, a turbina tá ruim. Não, a turbina não tá ruim. É esse sistema aqui. Isso aqui faz parte do sistema de normas de controle de poluentes, certo? Então esse vapor de óleo, que é formado pelo óleo quente lá dentro do motor, ele é muito poluente. Por isso que ele é jogado para ser queimado outra vez pela admissão aqui dentro do motor, certo? Para depois ser expelido de forma mais limpa, ok? Da mesma forma, gente, a gente vai ter que soltar essa abraçadeirinha aqui da mangueira de saída do intercooler. Vamos lá. Para quem tem dúvida, tá? A abraçadeira mais fina, menor, que é um parafuso aqui e não uma porca, é a que vai embaixo do filtro, tá? Essa grandona com parafuso aqui é a que vai no coletor de admissão. Beleza, simplesmente arredar aqui de lado, porque a gente vai ter que tirar o conjunto aqui do defletor e a hélice viscosa. Nossa velha parceira aqui, ferramenta que a gente fez para travar a polia da bomba d'água, tá? Aqui são parafusos de 6 milímetros e a distância entre furos aqui é 40 milímetros, ok? Então isso aqui vai entrar na polia da bomba d'água para travar e com uma chave 32 a gente vai soltar a polia viscosa. E a gente vai travar, se quiser travar aqui no compressor do ar, na polia do compressor do ar, fica mais seguro, né? Aí, beleza, basta isso. Agora a gente solta as duas presilhas aqui do defletor, tem uma de cada lado, bem embaixo aqui da mangueira do arrefecimento. A gente solta um lado, solta o outro, beleza? E com muito cuidado vai girando a hélice. Para quê? Para ela não cair. É um conjunto pesado, tá? Pode danificar, pode quebrar uma pá, pode machucar o radiador que fica bem na frente. Então é um negócio para se fazer com muito cuidado, segurando, né, a hélice. Tá fora a hélice viscosa. Com jeitinho, galera, tudo sai. Não adianta jogar força aí que quebra as coisas ao invés de soltar. E olha só como é bom revisar as coisas. Tá frouxo isso aqui, ó. Ó o parafuso aqui. Vamos apertar ele. Primeiramente, galera, a gente enfia uma chave aí de meia polegada, tá? Pra gente aliviar a força do tensor. Eu botei a catraca aqui, então ela dá regulagem. Aliviando a força do tensor, a gente consegue tirar a correia, beleza? É isso aí, ó. Então eu vou precisar das duas mãos aqui, vou parar a filmagem. Esses aqui na beirada é que são mais perigosos. Por fora ainda não tinha nada assim, muito aparente, não. Beleza? Mesmo tendo mudado a numeração, as correias continuam tendo o mesmo tamanho, tá? Né?
de 2337 para 2335. Olha lá, não sei se vai dar para ver, mas é o mesmo tamanho. Então vamos lá. O primeiro uso da nossa catraquinha 3/8, estou usando aqui um soquete longo 15 milímetros. Rapaz, o negócio tá com força aqui. Qualquer coisa eu vou ter que pegar o cabo de força ali. Acho que eu vou tentar com o cabo de força para não estragar a catraca. Agora com o cabo de força, vamos ver se a gente consegue soltar. Aí, ó, só usar a ferramenta adequada, né? Usando a ferramenta adequada, o serviço fica fácil. Ó, para você ver o que é um motor que não fica sendo lavado, ó. Tem o tratamento bicromatizado ali no parafuso certinho, ó. Olha que beleza. Temos aqui o tensor. Olha lá, ó, tá vendo? Ó, já tá dando uma separadinha. Em que ainda tava pegando beiradinha. O meu, quando eu troquei, ele já não tinha essa beiradinha aqui. A correia já tava passando aqui na beirada mesmo. Sobrava um pedacinho limpo assim, fora da correia já. Que a gente conseguia enxergar. E o rolamento? Vê aqui. Já tava começando a querer chiar. Muito obrigado, Tensor, pelos seus serviços prestados. 172 mil quilômetros em 10 anos. Trabalhou bem, né? Então, vale a pena comprar um tensor paralelo agora? Não, vamos colocar outro original. Queremos mais 10 anos de sossego aí. Um detalhe aqui para vocês verem, ó, fabricação 2010. Tá? Então, original do carro. Este novo que vamos colocar, a fabricação dele é de 2018. Janeiro de 2018. Então já estava aí há algum tempo no estoque. E foi comprado agora, este mês. Vamos ver se o... Aí, ó. Não chia, né? Rolamento zero. Então vamos colocá-lo no lugar. Aqui, galera. Como é que eu sei que ele travou no lugar? Tem esse pino aqui pra fora, tá vendo? Tem um lugar onde esse pino encaixa lá, tá? Ó, encaixou, olha lá, ele tá travado. Se o pino não tiver encaixado, opa, olha lá, se o pino não tiver encaixado, ele move. Encaixou o pino, não se move mais. Beleza? Agora vamos colocar a porca de volta e apertar. Bom, pessoal, para colocar a correia no lugar, basta seguir o desenho que a gente tem, deixa eu mostrar aqui para vocês, aqui no adesivo. Também tem esse mesmo esquema aí no manual do carro, tá? E também tem, agora, aí ficou. E também tem no manual técnico, tá? Da MWM. Então não tem muita dificuldade, é só seguir o desenho. Eu vou começar aqui, passando aqui no compressor, que é a peça aqui à extrema esquerda. Vamos ver. Aí do compressor, vai passar no tensor e vai pro virabrequim. Vamos encaixando ela, peça por peça. Passar aqui no tensor, né? Depois, para conseguir encaixar o último item, a gente vai ter que aliviar o tensor, igual a gente fez para tirar a correia. Passar a correia aqui embaixo da polia do virabrequim. Do virabrequim, ela vai passar as costas na bomba d'água, ok?
as costas na bomba d'água. A bomba d'água é tocada pela costa da correia. Então, passamos aqui, passamos pelas costas da bomba d'água, a gente volta e passa na polia da direção hidráulica. E aí a gente tem que passar para o alternador. Já ficou curta a correia, então a gente tem que aliviar o tensor. Coloquei de volta lá a catraca de 0,5 polegada no tensor. Mudando de posição aqui porque a catraca mexeu, né? Vamos lá. Aliviamos, passamos aqui. E aí, a última coisa é passar nesse rolamento aqui, ó, de cima. Só que eu acho que para passar no rolamento de cima, tem que aliviar bem aqui o tensor. Aliviar o máximo que dá e vou segurar. Aí, tô no máximo. Vou passar ela aqui por baixo. Isso aí. Aparentemente tá tudo certo. Vamos dar uma conferida. Se a correia ficou certinha, ó. Beleza. Virabrequim, bomba d'água, direção hidráulica, alternador, rolamento aqui de cima, embaixo da termostática e compressor do ar-condicionado. Aqui onde estava solto, tá? O compressor eu já apertei esse parafusinho aqui e rasgou minha luva. Já apertei o parafusinho, beleza? Então tá tudo certo. Tira a catraca aqui e tá feito o serviço. E, olha lá, ó o tanto que sobra. Ó o tanto que sobra atrás do tensor, ó. Agora ele tá bem no meio, tá? Então é isso aí. Serviço da troca do tensor feito. Agora a gente coloca a hélice viscosa e o defletor de ar. A gente trava a bomba d'água e dá um aperto na nossa chave 32, beleza? Não precisa exagerar nesse aperto porque a rosca é contrária, né? Então quando a hélice se trava, o próprio peso dela gera um aperto no parafuso, né? Mas também não é para deixar frouxo, obviamente. Viram aí que o tensor novo fica imóvel, ele não fica vibrando, né, pulando igual o tensor antigo. E também o que a gente não sabia é que ele estava roncando já, né, o rolamento. Então uma troca aí é mais do que necessária. Eu esqueci de dizer no começo do vídeo, mas nós também vamos substituir as bieletas, tá? Estou aqui com um par de bieletas originais, Motorcraft, tá? Feita nos Estados Unidos. Pasmem, as bieletas desse carro aqui ainda são originais de fábrica, tá? Era um modelo um pouco mais fino do que esse aqui, então eu vou substituir por originais outra vez. Que eu já comprei tem algum tempo que está guardada aqui. Eu dei uma apertada nessa bieleta aqui e ela parou de fazer barulho. Agora, como está rangendo a suspensão muito, eu vou colocar as novas também. Eu acredito que já esteja muito quadrada a ponta. Tá vendo que a ponta é ovalada? Eu acredito que daquela ali, pelo esforço e pelo trabalho ao longo dos anos, acredito que elas já estejam quadradas aqui e fica ali roçando na bandeja, provocando rangido. Beleza? Então vamos lá trocar os isoladores do suporte da barra de torção e essas bieletas aqui. Bom, pessoal, qual que é o procedimento aqui? Em primeiro lugar, a gente vai soltar esses dois parafusos aqui, dois parafusos de baixo, vai tirar esse L aqui e a gente vai ver a barra de torção como é que é. Depois a gente vai ter que subir a lateral, né, do carro aqui no macaco para aliviar o peso nessa
barra de torção aí, beleza? Então vamos uma coisa de cada vez. Aí, ó. Beleza. Aquela borracha vai exatamente aí, ó. Vou focalizar aqui. Isso aí. Vai revestir essa peça de metal. Certo? Então o que a gente tem que fazer agora? Aí, ó. Aqui tá a barra de torção. A gente vai ter que colocar um macaco aqui e aliviar o peso. Desculpa a barulheira aí, galera, que a criançada tá brincando aí fora. Certo? A roda aqui já tá erguida. Só que para aliviar completamente a tensão aqui da barra e a gente poder tirar essa peça, vou ter que tirar essa trava aqui, que é onde fixa o parafuso de regulagem, tá? Tem que afrouxar o parafuso de regulagem, ó, ele tava até aqui. Então, galera, eu apoiei o cavalete aqui, ó, e vou colocar o macaco na vírgula. Olha lá, tirei a tensão. Vamos um pouquinho. Aí. Dá pra gente tirar a chapinha de trava. Beleza? Ó, tiramos a chapinha. Lembra de fazer isso com o macaco bem esticado. Que aí agora a gente desce bem devagarzinho. Olha lá. Aí livramos o macaco. E aqui, ó, cadê o isolador? Tem um resto aqui, ó. Um resto de plástico aqui do caramba, ó. Olha só, ó. Olha o que sobrou do isolador aqui. Ó. Beleza, ó. Bom, aqui estamos com o isolador, ó. Beleza? A gente tem que encaixar essa peça aqui dentro. Olha lá. Acabou. Certo? Vou passar uma graxinha aqui, né? Ferro com ferro. Melhor botar uma graxa. Aí, galera. Postei uma graxinha nano aqui. E vou colocar o isolador no lugar. Ah lá. Fora que se a sua suspensão tiver muito baixa dianteira, provavelmente está sem o isolador, porque esse isolador aqui sobe bastante, viu? Fica um belo de um calço aqui de suspensão. Aí, agora sim. Eu já vou aproveitar e já vou colocar o parafuso de regulagem. Só um detalhe, tá, galera? Perde a regulagem de altura, ok? A gente tá mudando a base aqui. Olha lá como é que fica com o isolador. A gente tá mudando a base aqui, tá mudando a altura da vírgula, ok? Outra coisa que também atrapalha sempre que você mexe na altura é cambagem. Então eu estou fazendo isso aí agora, porque a gente vai fazer o rodízio de pneus desse carro e vai conferir alinhamento, cambagem, tudo de novo. Porque perde a referência, beleza? Então, tem que levar para conferir a geometria depois que faz esse serviço. Vou pegar aqui um apertinho. Isso aí, galera. Não se esqueça que para rodar o parafuso de regulagem, a roda tem que estar fora do chão, beleza?
senão força lá o parafuso. Beleza, eu deixei 4 fios de rosca mais baixo o parafuso, porque, como eu disse, vai mudar a regulagem. Agora eu vou lá para o outro lado fazer a mesma coisa. Eu tô vendo aqui, ó, que esse espaço aqui onde passa meu dedo aqui, lá na outra barra, tá bem mais próximo. Ou seja, provavelmente tá sem isolador também. O outro lado, galera, é exatamente a mesma coisa aqui que eu vou fazer. Depois que eu fizer esse serviço, eu vou tirar o carro da garagem, dar uma voltinha, voltar com ele para a garagem e regular a altura outra vez, ok? Para deixar igual os dois lados, para o carro não ficar torto. Então, galera, vamos trocar a bieleta. Tá, ó, aqui em cima dá para ver a cabeça dela tá bem quadrada já. Aí a cabeça da nova é redondinha, ó. Como eu falei, aquela bieleta lá é o modelo fino, é a que saía de fábrica. Nesse modelo aqui da Ranger. Essa aqui é a que foi substituída depois, essa aqui é fabricada em 2018. Vamos colocar aí. Ah, tem que soltar as duas bieletas, tá? Para ficar mais fácil de trocar, porque é possível levantar aqui a barra de torção, né? Se soltar dos dois lados, levanta ela um pouquinho e consegue trocar de boa as duas bieletas. Beleza? É um 16 curto aqui embaixo para travar e um 15 longo aqui em cima na catraca. Vamos lá. Travar no pneu mesmo. Nos desenhos dos catálogos da Ford, tá? A bieleta fica com a rosca aqui virada para cima, ok? Então põe a porca para cima. E a cabeça do parafuso comprido fica embaixo na bandeja. Bom, do outro lado, pessoal, o mesmo esquema. 16 embaixo, 15 em cima. Vamos soltar. Colocar a bieleta nova, pessoal. Ver se ele tá encaixado certinho nos... Oh, tá quase. Beleza. Uf. Sem posição. Joia, não pode apertar muito, senão amassa a bieleta, tá? E justamente o desgaste dela aí é o quanto amassa. Certo? Aí depois testa aqui, ó, ela não tá virando, não tá mexendo, ó. Acabou, tá no lugar. Vou mostrar uma curiosidade aqui. Essas aqui são as bieletas antigas. Eu já coloquei as duas novas lá no lugar, então não tem como mostrar. Mas a nova restava só um pedacinho assim, sem rosca, entende? E aí vinha a porca em cima, que tinha mais uma peça de plástico dessa aqui, igual essa aqui, né? Só que com a porca. Ela vinha em cima, então ficava aqui, sobram uns poucos fios de rosca para cima. Essa aqui, como ela já desgastou bem e já amassou bem, não dava mais aperto. Você chega aqui no final de rosca, né? E não era o suficiente para apertar todo o conjunto. E aí dá folga, dá barulho. Né? Olha lá. Então é isso aí. Prestaram bem o seu serviço aí, porque essas aqui também são originais. 10 anos de trabalho, 172 mil quilômetros. Ah, mas não é caro comprar a bieleta original? É caro. Agora, dura, né? Vai comprar e tem bieleta de 20 reais no mercado aí. Não dá um ano, você tem que trocar outra vez. Essa aqui dura 10. Já estamos no final do nosso vídeo. Já estamos aqui com a nossa Ranger de sempre na garagem. Tá? Então, foi isso aí. Substituição do tensor da correia, do isolador do suporte da barra de torção
e das bieletas dianteiras. Beleza? Se você gostou, deixa o seu like, comente, compartilha, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, porque eu tento trazer esse tipo de conteúdo, né? E algumas informações aí de pesquisas que a gente faz, né? Tentando ajudar e passar informações para quem esteja buscando, né? Minha caminhonete aqui está bem próximo de completar 200 mil quilômetros e eu pretendo fazer uma bela de uma revisão aos 200 mil quilômetros. Então, se você estiver inscrito aí no canal, terá esse conteúdo também em breve para acompanhar. Beleza? Um abraço e até a próxima!